Pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala, pessoal, sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo de estudos. Para o nosso EAD Shake Trades, nosso EAD Shake Trades, www.shaketrades.com.br, nossas aulas todos os dias aí com o pessoal, tá? É, pessoal que tá perguntando aí como que faz, como que vai funcionar o EAD? O EAD está funcionando normal, né? Dezembro, janeiro, tudo normal. É, quem tem férias é o pessoal que trabalha no comércio, né, pessoal? A gente trabalha na bolsa, né? Tem que deixar enfatizado você está entrando na bolsa. É, quem está. Vindo com tudo, né? Pra bolsa, a gente não trabalha conforme a, a, o calendário da, da, da galera fora, né? A gente trabalha conforme é o calendário da B3. É só entrar no site da B3 e vocês vão acompanhar lá, né? É só entrar lá, vocês vão ver o calendário. Eu, geralmente só para no Natal e Ano Novo, ali um intervalinho ali, acabou. O resto, tudo funciona normal. E se funcionasse o tempo todo, eu já falei, a gente ia trabalhar normal. É, agora... Se o pessoal desacelera... Se não desacelera... Se para... Se vai divertir... Não vai... Aí é com vocês aí... Que não estão na bolsa... Tá? Cada um tem o seu... Sabe onde aperta o seu sapato aí... Cada um sabe o que quer, né? Eu tô... Eu tô estudando aqui com a galera... Tá? A galera que tá me perguntando aí... É, já tá... Tá firme aí em dezembro, janeiro... Normal... Porque a galera já está virada na bolsa, né? Então, é outra, outra ideia, tá, pessoal? Vocês que estão chegando, iniciantes chegando hoje no mercado, tem que ter já essa consciência, tá? Isso aqui, muita gente chega assim meio... Tá, que tem vergonhinha, né? Tem uma vergonhazinha de ser trader. Eu teria vergonhazinha de estar tá trabalhando aí o mês inteiro e não ganhar dinheiro. Eu, ter, eu teria essa vergonha, tá? Na moral, né? Você está trabalhando o mês inteiro aí, e tem vergonha de falar que você é trader, beleza. Eu acho muito mais vantagem fazer que, que seja 50 reais por dia, 100 reais por dia na bolsa, do que ficar perdendo meu tempo aí trabalhando de graça para os outros. Mas você está no Brasil, você é brasileiro, segue seu rumo aí. Segue seu rumo do jeito que você acha que está certo. Agora não tem a vergonhazinha do negócio que a gente consegue tirar tranquilamente de 5 a 100 mil reais por dia. tá? Ou depende de cada um, né? Cada um é de um jeito. Tem gente que não consegue tirar nem 5 reais, né? Então é. Por, por quê? Porque não sabe fazer, porque é ganancioso, porque acho que é só colocar dinheiro e é uma loteria, né? Uma, uma roleta ali que você clica e vê o que, que vai dar. Aí esses caras não vão tirar dinheiro, mas é nunca, nem day trade, nem Swing trade, nem ações, em lugar nenhum. tá Porque não sabe a sistemática da coisa. Então, galera que tá chegando agora aí no EAD. Já chega, assiste os últimos vídeos, vamos para cima. Vou acelerar esse mês, o próximo mês, tá? A gente vai botar, botar firme aí com os iniciantes. É, como não vai ter treinamento daqui pra frente, né? Eu vou vou dar uma pegada aí nos, nos iniciantes, umas aulas especiais ali, tá? Pra galera de membros que tá nos membros também, tá, pessoal? A partir desse final de semana para frente aí, eu já vou avisando vocês lá na comunidade, pra gente tá. Acompanhando e fazendo os nossos o nosso evolução aí tá bom. E hoje vamos dar uma olhada no como foi o mercado hoje aqui. O mercado que foi uma delícia, né? Andando de lado, tá? Então a gente teve um trade legal aqui, uma compra legal. É tem o alvo, foi aqui, ó, né? Ele deu cravou o alvo aqui, ó, nessa região aqui. Aqui é ponto de, de correção. Né? ele fez a correção, voltou um pouquinho, não estopou e caiu com tudo. Tá? Aí caiu com tudo assim, né? Caiu, deu primeiro o primeiro alvo. E novamente voltou a buscar o ponto de entrada ali da correção. Quem segurou, conseguiu pegar todos os alvos aí do, do bad boy. Tá? Bad boy é nosso treinamento, tá? Ano que vem eu vou fazer um treinamento diferente do bad boy, um pouquinho diferente. Tá? Então, é quem pegou na estratégia do bad boy, pegou todo o movimento aqui. Depois... Aquela entrada que a gente falou com o pessoal aqui, só que ele não concretizou, né? Não faltou, ficou fraquinho aqui, mas foi até lá o ponto. Gravei essa operação amanhã, tô soltando essa operação aqui no Rotina do Trader. Esse rompimento aqui só acompanhar lá que vocês vão ver. Tá, e ao, vi, ao vivo, né? Gravei ao vivo e vou passar para vocês ali no, no Rotina do Trader. Então, o que, que a gente espera aqui para amanhã? Amanhã é a seguinte situação aqui amanhã ele pode complementar esse movimento aqui um pouco acima aqui, tá? Trabalhar aqui, aí complementar inclusive em buscar acima nesse ponto aqui. Pode fazer isso aí, tá? Pode fazer isso aí. Aquele segura um pouco, né? Aqui ele segura um pouco também, tá? Talvez ele segure e venha vendo uma vez para buscar o stop da turma aqui, né? Então um stopinho que vai ficar aqui, aqui. Então talvez ele dê uma estopada nessa turma aqui e seguro o preço um pouquinho para cima aqui vai buscando uma quedinha e depois sobe com tudo pode acontecer algo nesse sentido se o preço não não respeitar essa esse movimento aqui uh, por estar consolidado a partir desse ponto aqui a gente pode ficar trabalhando aqui nessa consolidação e ele vim de fato daí já buscar aquele ponto que a gente estava esperando basicamente isso aí se faltar força aí no mercado, a gente trabalha consolidado nesses pontos aqui e aguarda as nossas os nossos pontos tendenciosos aí, tá? Aí vamos com o preço, tá bom? Basicamente isso aí, tá, pessoal? Vamos dar uma olhada no, no dólar. No dólar aqui também andou andou meio de lado aqui, né? O que que a gente aprontou aqui no dólar? No dólar a gente fez uma venda bem legal aqui com um alvo bem definido aqui. Tá? É... aqui eu, eu tento segurar um pouco, tirar um pouco o pessoal do começo do, do mercado, né, para não, não fazer besteira, né, então a gente fez essa venda, fez parcial, quem quis, quis segurar, a gente tinha um alvo cravado aqui, ó, nesse ponto. eu tinha um alvo para cá, eu passei um alvo pessoal aqui, ele veio um ponto antes, tá, aí a gente saiu, ou, ou teve as, as pessoas que saíram aqui. É... Quem foi na hora do almoço, quem ficou na hora do almoço, é... Era um trade de rompimento nesse ponto, no 90, né? Se eu não me engano. É, foi no 90 aqui. Tá no 90, uma venda até o, o 62. É, 62. Só que o preço só veio até o 63 aqui, infelizmente, que faltou um ponto aí para bater nossa. Nosso alvo aqui. É que eu olhei meio de olho e não deu muito certo, que é o alvo de um ponto. Mas tá bom. Passou aqui, mas pagou bem, né? Pagou legal aqui. E depois ele deu essa, essa reversão. Rompeu a tendência, voltou para a consolidação. E aí a gente teve essa compra, né? Teve essa compra legal aqui. O preço daí só foi, né? Eu falei pro pessoal, a partir daqui não tem nem que fazer venda, tem um stop barato aqui. Quem quis fazer alguma coisa contra aqui é, é, é meio prejudicial. Aqui assusta um pouco, né? Ou sai e bota, acaba botando a, no bolso essa compra. Outra coisa quem vendeu aqui, não está errado também, não, tá? Quem vendeu aqui não está errado, tá? É, por quê? Porque está na consolidação. Então você pode fazer uma venda, fazer uma parcial e depois estopar e entrar na compra, igual a gente fez na sala lá. E depois o mercado não fluiu mais, não, não, deu, não deu continuidade e acabou acumulando dessa forma. O que, que a gente tem para amanhã nesse caso aqui? Nesse caso aqui a gente pode fazer a seguinte situação, acontecer a seguinte situação com a gente aqui. O preço ele pode voltar aqui, tá? Ele pode voltar aqui trabalhar nessa região. tá? Ele trabalhar nessa região aqui, inclusive voltar até mais aqui. Não sei se ele rompe esse fundo aqui ou se ele segura nesse ponto. Ele pode voltar, buscar essa altinha aqui. É uma das possibilidades. Segunda possibilidade aqui seria ele testar aqui nesse ponto e trabalhar aqui nessa região e vir fazer um, fazer um movimento nesse sentido. Tá? A princípio isso, seria isso. Se ele rompesse e desse continuidade nessa alta aqui, a gente vai buscando com ele para cima aqui, tá pessoal? Mais ou menos alguma coisa nesse sentido aí. Também tem essa possibilidade, nesse nesse caso aqui, a gente tem essa possibilidade dessa venda aqui, parcial, aí o preço volta. Volta, trabalha um pouco aqui, cai de novo, vem no fundo aqui, volta, tira você vem nesse fundo aqui, pode trabalhar desse jeito aqui, tá? Durante o dia todo, tá? Trabalhando fraco aqui, tá? E às vezes buscando, né? É, tira você no stop aqui, busca esses pontos, tá atenção para essas situações aí. Rompeu o topo, vamos tentar buscar para cima. É isso aí, pessoal. Espero que vocês compreendam, se não assistam os vídeos, assista o mercado e reassista esses vídeos que vão ajudar vocês bastante, tá? A gente não aborda é, não vou abordar muito a fundo estratégia dificilmente vou abordar estratégia no YouTube mais leitura de mercado e eu tenho bastante vídeo aí gravado aí nas playlists então assista as playlists tá na descrição aqui só para inscritos se você não é inscrito você não consegue assistir os vídeos e aí fica difícil para você assimilar tudo isso aí no EAD tem 100 vídeos para você assistir com estratégias e você assimilar junto ali com a gente todos os dias e treinando e e se comportando e melhorando os seus trades. Tá bom? Tamo junto, pessoal. Até amanhã. Dê like aí, compartilha. E vamos crescer esse canal aí, pessoal. Tô crescendo o canal cada vez mais. Vamos crescer esse canal aí. Para de se enganar, vamos estudar. Valeu, abraço, até a próxima.